meninos e meninas, professor Denis na área e hoje eu tô trazendo mais alguns exercícios de derivadas pra gente treinar, tá bom? Hoje a gente vai começar a treinar os diversos tipos de derivadas, né? De acordo com a tabelinha que você tem que decorar. Por enquanto eu vou deixar essa tabelinha aqui. Lembrando que essa tabelinha é o mínimo, mínimo, o mínimo que você precisa para fazer as derivadas. Seu professor pode exigir muito mais que isso. Isso aqui é o mínimo para você pegar o jeitão no negócio, tá bom? Então vem comigo para a gente aprender a derivar. Primeira funçãozinha, f de x igual a x. Existe algo parecido com isso nessa tabela? Vamos olhar lá em cima. Ó. Tem aqui x elevado a n. X elevado a n significa x elevado a qualquer coisa. 1, 2, 3, meio, menos 1. Esse n representa qualquer coisa. Eu tenho alguma coisa aqui em cima? Não. Se eu não tenho nada, significa que aqui em cima é o número 1, né? Que x poderia ser, por exemplo, um 3. 3 e 3 elevado à primeira é 3. X poderia ser um 5. 5 e 5 elevado à primeira também é 5. Então, quando eu não tenho nada no expoente aqui, significa que o expoente é 1, tá bom? Agora, esse cara se parece com esse? Se parece, né? X elevado a alguma coisa. Como eu vou derivar esse cara? Vou fazer aqui em preto, ó. A derivada disso aqui, ó, vai ser assim, ó. De acordo com a tabela, eu tombo n, certo? Ó, tava n aqui, tava n. A derivada, eu tombo n, mantenho x e tiro 1 do expoente anterior. Então eu vou tombar o meu n, tombei o número 1, mantenho x e tiro 1 do expoente anterior, ó. 1 menos 1. Não é isso que está aqui? Tiro 1 aqui, né? Estou tirando 1. Beleza. Então vai ficar como isso aqui? Vai ficar f', ou seja, a derivada dessa função é igual a 1 vezes x. 1 menos 1 no expoente. Quanto que dá? 1 menos 1? 0. Qualquer número elevado a zero, quanto que dá? Dá 1. E esse 1 vezes esse outro 1, ó, 1 vezes 1 vai dar 1. Ou seja, a derivada de x, ou x elevado à primeira, é 1. Derivada de x é igual a 1. A taxa de variação da função x é 1. A inclinação da função x é 1. O que é que isso significa? Para cada um passo que eu dou em x, eu dou 1 no meu eixo y ou no meu eixo f de x. Dei um passo em x, 1 em f de x ou eixo y, tá bom? É isso que significa. O gráfico dessa função não é uma reta, não é isso aqui, ó? Aqui está x, aqui está f de x, ela é uma reta cruzando aqui. Eu dou um passo no x, subo 1 no f de x. Dei mais um passo no x, subo mais 1 no f de x. A cada um passinho que eu dou aqui, eu dou um passinho aqui. Dou um passinho aqui, dou um passinho aqui. É isso que significa. Tá bom? Então, essa é a primeira derivada aí que a gente está fazendo para começar a brincadeira, para começar a diversão. Vem comigo, segunda derivada. F de x igual 3x ao quadrado. Esta função tem na tabela 3 vezes x quadrado? Bom, 3 vezes x quadrado eu não tenho, mas eu tenho x quadrado, que se parece muito com x elevado a alguma coisa, correto? Concorda? E esse 3, professor? Esse 3 eu falei lá na aula anterior que quando eu tenho uma constante multiplicando a minha função, o que é uma constante? É qualquer coisa que não tem o x. Esse 3
sozinho, ele multiplica o x ao quadrado, não multiplica? Ele está multiplicando o meu x ao quadrado. Esse 3 sozinho, como ele multiplica o meu x quadrado, eu não faço absolutamente nada com esse 3, nada. Você vai manter ele quietinho, do jeito que ele está lá, ó. 3 vezes x quadrado, você vai manter esse 3 aqui. E vai derivar o quê? O x ao quadrado, porque o x ao quadrado se parece com esse cara. E aí, como que eu faço para derivar esse cara? De acordo com a tabela, eu tombo n, mantenho o x e tiro 1 do expoente. Quem que é o n? O n ali é o meu 2, ó. Eu tombo 2, mantenho o x e tiro 1 desse expoente, 2 menos 1. Vai ficar como? Vai ficar f de x, opa, f de x não, f linha de x, né? Derivada dessa função, 3 vezes 2, 6. Mantenho esse x, 2 menos 1, 1. Sou obrigado a manter esse 1 aqui? Não. Então vai ficar 6x. 6x é a derivada da função 3x ao quadrado. 6x é a taxa de variação da função 3x ao quadrado. 6x é a inclinação da função 3x ao quadrado. Tá bom? Basicamente, eu tenho que olhar a minha função e ver aqui na tabela. Vamos para o próximo. Próximo. F de x é igual 5 quartos de x à quinta mais 2x à terceira. Vamos derivar esse cara. Qual é a derivada dessa função? Olha, a derivada dessa função vai ser a seguinte: eu tenho 5 quartos vezes x à quinta, certo? Esses 5 quartos é uma constante que está multiplicando o meu x à quinta. O que eu vou fazer com 5 quartos? Nada, absolutamente nada, deixa ele quieto. E o x à quinta? O x à quinta eu olho aqui na tabela, ele se parece com quem aqui? Com elevado a x? Não. Ln de x? Não. Constante? Não. Tangente, cosseno, seno? Não. Ele se parece com x elevado a alguma coisa. Então eu vou aplicar essa regrinha aqui, ó. Eu tombo esse expoente, que no caso é o 5. Mantenho o x, 5 menos 1, aqui no expoente. Pô, professor, mas você está somando um 2x ao cubo. Estou somando. E quando eu estiver somando, eu faço a derivada de um termo, a soma, a derivada do outro termo. Então agora eu vou fazer a outra derivada, né? Eu vou derivar o outro termo. Aqui eu tenho um número 2 multiplicando, eu deixo ele multiplicando. E vou derivar x ao cubo. Qual a derivada de x ao cubo? Tombo 3, mantenho x e tiro 1 do expoente. Bonitinho agora, como que fica isso aqui? Vai ficar 5 vezes 5, 25 sobre 4. Mantenho x aqui. 5 menos 1, 4. 25x à quarta sobre 4. 2 vezes 3, 6. 3 menos 1, 2x ao quadrado, x elevado a 2. Então ficou 5 vezes 5, 25. 5 menos 1, 4. 2 vezes 3, 6. 3 menos 1, 2. Resposta dessa derivada: 25 sobre 4x à quarta mais 6x ao quadrado. Eu praticamente apliquei só essas regrinhas. É isso que eu tenho que fazer, olhar na tabela e aplicar aquela regra. Função. Espero que você tenha gostado desse vídeo. Peço para você compartilhar com seus colegas e vem para o próximo vídeo que a gente vai aprender muito mais sobre derivadas. Um grande abraço!